E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Renato Entretenimento com mais um vídeo da Last of Us para PlayStation 4. Cara, a gente peço desculpa por esse último vídeo, que é o vídeo do inacabado, que aconteceu. Tava dando uns avisos ali de foto, porque tava dando queda de luz aqui em casa. E quando eles fazem isso, eles dão aquele aviso ali de câmera para poder avisar que você tem que parar de gravar, porque vai. Como é que posso falar? Vai estragar o vídeo, né? O vídeo vai ser cancelado. Aí, o que aconteceu? Felizmente, eu consegui salvar a tempo. Quando eu terminei de salvar, faltou luz aqui, mas já voltou já. Então vamos continuar da onde a gente parou. Não esquece de dar aquele like de peraí. Ah, não. Não esquece de dar aquele like, de se inscrever no canal e de tocar no sininho para conhecer todos os nossos vídeos. Beleza. Opa, um gravador. Bem, entendemos que já estamos no laboratório e aqui estão fazendo teste. Vamos ver mais o que eles têm para mostrar. Isso aqui é o. Falou que tá cheia a fita. Onde é que fica a fita? Aqui na faca, na lâmina. É faca ou lâmina que usa essa fita aqui. Se eu completar mais uma tesourinha, eu já consigo pegar essa fita. Quase, quase. Suspense agora pra achar a tesoura. Só um pedacinho de tesoura só. Daquelas que ninguém quer mais. Ninguém vai usar. Mas eu vou. Ah, sim, eu vou. Cadê, gente? Ajuda o tio. Ó, ai, quase. É, ele, cara. Ah, tá ali na frente. O sangue tá cheio. Isso é bom, quer dizer que a gente não tá perdendo sangue. Munição de revólveres. Cacildes. As 10 de engrenagem. Cara, o triste desse jogo, vocês vão perceber, que a melhor arma do jogo só é pega no final. E praticamente no final você já tá zerando o jogo, você tem alguns inimigos, mas as armas estão muito upadas. Então assim, ela se torna até meio que normal durante o jogo. Cara, quando eu via isso dava até susto. Não sabia se havia um bicho diferente, né?
Por que que eu tô falando isso? Eu não vou falar pra criar um suspensezinho, mas vocês vão descobrir qual é a arma. Aí, ó. Era esses bichos que estavam fazendo barulho. Macaquinho safado. Alguma coisa aqui. Raio-X. Caraca, o raio-X dos caras se transformando. Que beleza. Raio-X de crescimento de fúngicos. Crescimento de fúngicos nos cérebros dos pacientes. É, meu Deus. Essa é a carapaça dos caras virando instaladores. Já percebeu que esses jogos e filmes de zumbi são sempre a mesma coisa? Experiência no laboratório, exército se metendo. Cara, vocês entenderam? O cara ficou com peninha dos animais que eles. Ele. Que idiota, cara. O cara transforma o macaco em macaco mutante. Com uma bactéria que transforma todo mundo em zumbi. E depois fica com psicológica abalada. Tipo, ah, eu tô com peninha deles agora porque eu maltratei eles junto com todo o governo para ganhar status e dinheiro. E agora eu vou libertar vocês infectados. Caraca, que maluco, mano. Se esse cara não morreu, vai tomar uma surra até morrer. Quantas pessoas morreram por causa dessa briga de ego? Isso é pra vocês verem que mais ou menos a realidade é isso, tá, cara? Ah, não é zumbi, mas supostamente a teoria da conspiração de muitos aí é muito das de algumas doenças supostamente foram criadas com esse intuito. Então, esses cientistas malucos aí que ficam brincando com as nossas vidas, brincando de Deus, e quem paga é o povo. E isso é que acontece nesse jogo. Cara, esse jogo é bom cada dia. Se ele mostra essas realidades assim, é uma forma de protesto. A gente se ligar no que a ciência tá fazendo. Tem gente que morre de amor pela ciência. Esquece que quem fez foram homens. Aí, ó. Você sabe onde fica isso? Conheço a cidade. É longe? Não é perto, é mais a cavalo. Que? Vagalumes? Se abaixa! Ah. Quem são esses caras? Não importa. Sabemos aonde ir, vamos dar fora daqui. O bom desse jogo, gente, é que eles usam. Acho muito legal isso. Eles usam cidades famosas, cara. Isso, cara. Sai também. O outro tá com uma machadinha. Eu tô ruim de beisebol, hein?
Olha a machadinha aqui. Ih, essa machadinha tá transformada, hein? 5? Toma, seu trouxa. Morreu. Cara, acho que ela tá com uma mira boa, mano. Tchau. Tchau. Gente, vou deixando o vídeo por aqui. Não esqueça de dar aquele like, de compartilhar o nosso vídeo e botar aquele sininho para continuar nossa página. Fica com Deus e até a próxima.